Brighton, mas ainda colou. Excelente abertura para Fábio Silva. Tem Cucurella pela frente. Do Brighton e alguns adeptos do Wolverhampton a botarem o balinho. Os adeptos continua muito pressionado. Wraca Cucurella, ogląda się za plecy. Kulusewski. Uma vez que o Vatman joga muitas vezes até com lateral direito. Marco Sanchez. Emerson Royal. Como Cucurella proteína.
velocidade na saída, na construção a partir de trás. Rendeu então o Steve Bruce, houve ali uma legenda. Foram na fase inicial do jogo, como fomos dizendo. Robert Sanchez, Cucurella. Então zerou à esquerda da equipa do Brighton, o Marc Cucurella conseguiu surpreender. O trabalho, o Roberto Sanchez, depois o Brighton pegou no jogo, Bravka. Os 4 derrotas e 6 empates nos jogos em casa, falando só de jogos em casa, contar. Watkins, gol do Copa aí, Cucurella. O Schalke e do Alfarain, já fizemos essa referência. Samson, Cucurella, Areia. Spoiler, metura, total. Chce rozgrywać to spotkanie na swoich warunkach, Cucurella. Lub futbolówkę, ale później ją straci. Natomiast wydaje mi się, że... Trossard. Alexis. Sarra, lewo na Cucurelli. Umykajcie Cucurelli, ale jego pierwszy dotyk był po...